E já ocorreu aqui o barulho, né? Um barulhinho tipo corrente comando. A moto, vou mostrar aqui. Ela tá com 2.541 quilômetros. Porém esse barulho começou quando ela tava aqui na faixa de 2.300 quilômetros. Chegando em 2.300 quilômetros, ela já começou esse barulho. Eu vou estar mostrando aqui, ó. A molinha aqui embaixo é original. Eu não recomendo ninguém tá alterando, só se quiser, né? Quiser, eu não aconselho. Então, eu desconfiei da corrente de comando, mas a moto é muito nova para desgastar a corrente. E como essa moto tem